Não tá sendo fácil, Jorge. Não, tá bom, bom. Pessoal modernista. Todos eles que é vida, não é pancada, agora é pancada!
pegou aí? Pegou. Então, o Gopão não tá aguentando. I'm the walk through the valley, the shadows of death, and I feel when I wiggle, I'm blind in it all. Oh my mind, my guns go for me. I will